Nós tivemos aí uma prisão muito importante dos narcotraficantes, né? A polícia prendeu um homem que é um homem de confiança do Fernandinho Beiramar. Estava escondido numa mansão aqui em Mogi das Cruzes, na região metropolitana de São Paulo. Esse traficante, ele é apontado como o maior fornecedor de armas e drogas para uma comunidade do Rio de Janeiro. A relação dele com o Fernandinho Beiramar é tão estreita que eles é padrinho do filho do outro, de casamento. Tem até uma parceria muito legal entre os dois. Uma casa de alto padrão dentro de um condomínio na Grande São Paulo. A visita surpresa da polícia. Acabavam assim os dias de liberdade do número 2 da facção criminosa do Rio de Janeiro, Marcos José Carneiro, o Periquito. A procura durou 6 anos, desde que ele fugiu de um presídio em Niterói. Nos últimos anos estava escondido aqui, de onde pouco saía. O esconderijo foi descoberto por policiais cariocas no início do mês. Até a prisão, foram 15 dias seguidos de monitoramento. Periquito é considerado o braço direito do traficante Fernandinho Beiramar. E segundo a polícia, mesmo longe do Rio, continuava comandando o tráfico de drogas na cidade. Ele tinha 5 mandados de prisão em aberto. Marcos José, de 54 anos, é condenado por tráfico, tráfico internacional e homicídio. Vai cumprir pena no Rio de Janeiro, bem longe de Beiramar, que está no Presídio Federal de Mossoró, no Rio Grande do Norte.